farde para sacar nessa rua. E é poeira, poeira, poeira. Oh, Deus santo. Deus santo, que não finisce più. Quanto lavoro, essa pandemônia que veio para agitar tudo aqui no sítio. É pandemia, Fiorella, pandemia! Quantas vezes eu vou ter que te dizer isso? É pandemia, tá? É isso que eu tava falando, da pandemia. Mas, na verdade, ela veio e fez uma mudança aí. Deus santo, não para de passar carro ali na estrada. E outra, Jéssica, tu viu ali as casas da vizinhança que estavam sempre fechadas, né, tudo trancada. Agora tá cheio de gente, tá cheio de vizinho novo. E sim, Fiorella, tá certinha. E o que acontece? Hoje aconteceu uma inversão de valores por causa da pandemia. O êxodo foi urbano. É, por quê? Porque a vida no campo se tornou a melhor alternativa nesses tempos de contágio. E depois da internet no campo, ficou tudo muito mais fácil. Mas eu sempre achei que a vida no campo era melhor mesmo, mas aqui a gente pode respirar, a gente tem uma vida mais saudável, mais natural, né? É, mas eu quero ver, porque aqui, ó, Francesca, não dá para romantizar, né? Porque se quer colher, tem que plantar, é? O lavoro é bruto, é? Na verdade, né, Francesca? Mas não é pra qualquer um. Não é, Fiorelinha. E tu tá certíssima. Tá certíssima. Por isso, vamos trabalhar. Nós precisamos gravar mais um episódio. Maria santo, mais um episódio. Francesca, eu tô cansada. Mais lavoro. Francesca, só se for assim, ó, pra falar da vida do nosso dia a dia, da vida do campo. Daí eu faço. Pode ser uma ideia interessante. Vamos lá, vamos lá. Vai, tchau, pruma. Fica bonita. Tá. Fiozinho que me puxa lá pra cima, postura. Tá. Matiesca, o que é essa coisinha nova aí? Esse aqui? É, qual? Ai, Deus! Ah, é um novo equipamento que eu comprei. Ai, Deus santo! Vai lá, Fiorella. Tá em quadro? Tá. Tá bonita? Tá bonita. Batom? Tá tudo certo. Prepara. Gravando em 3, 2, 1, ação. Hoje, na cozinha com Fiorella. E eu vou mostrar um pouco do nosso dia a dia. Ecco, e eu vou mostrar das alegrias e desventuras da vida do campo. Das leveza e do lavoro, ecco. Vamos comigo, andiamo. Dio santo, tem que molhar bem os pepino. Para depois fazer as conservas. Va bene, Jéssica. Viu? Come. Vou te dar, viu? Vou te pegar se não der ovo. Vem, Fiorella. E agora vem cá, Fiorella. Vem, vem, Fiorella. Vem aqui, ó. Vem. Vamos mexer. Fiorella. Né, pra vocês também. Olha que bonito, dá um né? Beijinho, dá like. Dá like no vídeo, viu? Vovó, acabou a comida, ó. Vem, come, bonita. Ah, vá. Pega o movimento, Jéssica, ó. Vai. Vamos, vamos, vamos pra casa, vamos, vamos. Dá um like. Joinha. Vamos, vamos pra casa, vamos, vamos. Respira, olha pro céu. Que bonito que tá hoje. Olha os passarinhos lá voando, Jéssica. Tu viu lá em cima? A venda agora tá bem diferente. Tá mais moderna, mais consciente.